Mou! Como é que a moleque consegue passar o dia todinho? Ela passa o dia todinho assistindo. E eu faço as coisas também, Ju. Depois é que eu vou assistir. Eu não fico o dia todinho assistindo, não. Eu faço as coisas. Quando eu termino tudo é que eu vou assistir. Isso é... Gerido. Quer mostrar aí o canal dela? O comercial vai entrar agora. Você bota lá não, aí, mãe, sua tenda. Bota lá, entra. Ah, ela já é famosa. E aí, meus amores, tudo bem com vocês? Ela é famosa. Meu sofá, tomando aquele café no capricho. Quando eu parei pra pensar, gente, poxa... O Natal já está. Já tem muito vídeo já. E tipo, eu ainda não arrumei. Quantas vezes você teve isso daqui? Né, tá mudando ainda. Tipo, quarto de visitas, na verdade. Porque o nosso quarto já está arrumadinho, né? Como vocês viram. E a sala também tá, tipo, desorganizada, né? Tá arrumando a casa que se mudaram. Ela não passa o dia todinho. Anoiteceu já. Céu escuro. Essa câmera fica desfocando direto. É. Eu fui gravar com ela, é horrível. Tá bom. Tá bom o quê, boy? Vamos mostrar a bagunça que Paloma deixa todo dia. Bora, mostra aí. Aqui, ó. Olha, olha, só tem um copo na pia que foi você que tomou sorvete, deixou lá. Olha aí. É tudo bagunçado. Organizado. Eu acho que é ele que tá mexendo na mangueira. Eu também acho. Isso aqui tá com esse cheiro de gás. Vem agora, sai daí. Bagunça do quarto. Olha, isso aí eu não faço vergonha. Gente, onde a luz é? É no teto, não, é na parede, assim no cantinho da parede. E ele vem pra todo canto lá, hein? Ele. Será que vai dar direito aos autorais? Eita! Quase ia caindo. E ele vai cair derrubando o filho. Vocês não sabem isso. Agora o banheiro tá bagunçado. Tá demais. Botei papel no lixeiro. Mas o banheiro tá... Geralmente aqui, que eu sou o quê? Que eu fico em casa sem fazer nada o dia todo? Só assistindo novela. Eu assisto pra com minhas coisas. Gelo não. Eu vou tratar. A gente vai pra Caruru amanhã. Caruaru, Caruaru. Fazer o que, Paloma? Comprar o quê lá? Comprar o forno elétrico. Caruaru amanhã. Nossa, animais. Eu queria comprar outro processador. Mas não dessa marca aqui, que essa marca aqui nos deu dor de cabeça. E pra onde vai? Ele vai atrás, viu, gente? Ai,
Pronto, esse vídeo vai ser o primeiro vídeo postado sem edição. Ei! Massa demais! Massa demais! Mumores! Tchau, neném! Tchau! Ligue pro meu cabelo. Agora veja uma coisa. Quando eu digo que ela faz bagunça, vocês não acreditam. Olha só isso. Porque ninguém tá. Eu lavei a cozinha hoje, eu não tô acreditando nisso não, ué. Tá vendo? Eu disse o quê? Que ela faz bagunça, tá vendo? É, se eu não sou de fazer bagunça, gente! Olha só isso, agora fala, Momores. Oi, Mamores, fala agora. A gente tá aí comendo, sabe o quê? Cuscuz com queijo. Eva! É patrimônio alguma coisa que o cuscuz virou. É patrimônio brasileiro. Com galinha! E com café no chão! O que eu vou fazer ali agora? Tem que pegar, botar um pouco ali na pia. Mas assim, uma queimadura. Que eu não quero nem imaginar. Né? Graças a Deus já queimou, né? Tampa agora e pronto. Vou limpar isso, né? Tava sujando com a sandália, velho. Engano, gente. Bora ver a sandália. Paloma, rapaz! Até o cuscuz tu tá derrubando, bicho! Não, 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 vá, bora, vira, vira! Mas rapaz, o cuscuz! Não, qualquer outra coisa, mas não o cuscuz, bicho! Você viu o jeito que ela fez agora? Não, calma, filho, porque não tem como não, isso não! É pra mim quebrar, Tatiana, você! Tire ele! Eu tô tentando! A gente já vai voltar a ser patrulha. Ele tá com raiva. Venha, venha. Venha, venha. Venha. E ele chorou olhando. Tem que encerrar agora. O menino começou a chorar, já era.